Ullersdorf an der Bille era uma aldeia alemã, localizada na Baixa Silésia. Hoje não existe mais, chama-se Olditrovich Klotzki. Em 1945, ao fim da Segunda Guerra Mundial, o Exército Vermelho expulsou os alemães da região, e essa parte da Alemanha foi oficialmente devolvida à Polônia. Bom, quando eu cheguei a Olditrovich, eu fiquei hospedada num convento, o Convento Paz de Maria, e eu tinha a freira Passes como minha tutora, porque era a única que falava alemão. Ela me levou na casa da minha avó, me apresentou aos moradores do local para pedir permissão para eu poder trabalhar lá, registrar o local. E assim eu fui todos os dias à casa registrar o que eu conseguia e o que eu via.